Bem-vindos ao canal Carlos Miniaturas. Hoje venho falar de, da Mercedes Bona. A Mercedes Bona este modelo dos anos setenta e setenta e nove aí. A nossa polícia portuguesa o, utilizava estas viaturas portanto, no transporte de doentes e em caso de acidentes também. Portanto, isto é um modelo da, da época, como podem ver. Aqui está. Este foi um modelo também restaurado e, e modificado por mãe. E o objetivo é eu conseguir mais uma destas tem já usada claro já com alguns danos e vou transformá-lo numa ambulância da cruz vermelha do, da mesma época do, do, mesmo, do mesmo ano de, dos anos ali de 70, 78, 79 por aí. Até os anos 80, mais seguramente 81, 82, aí recordo-me bem dela. Lembro-me de chegar à Cruz Vermelha Portuguesa. Esta é uma Mercedes de também utilizada pela Polícia Portuguesa. Como podem ver, as instituições portuguesas utilizaram os Mercedes. Muito nessas épocas e épocas anteriores, com alguns modelos também que tenho aqui para vos mostrar. Portanto, este é mais um modelo também uh, transformado por mim e a Mercedes Bona. Portanto, e aqui eu tenho já esta desarmada, já a desarmei. Como podem ver, tem alguns danos já. Portanto, aqui os, os pilares de cima já estão quebrados, já viram partidos. E esta é mais uma que eu vou transformar na Ambulância da Cruz Vermelha desses mesmos anos, nos anos 78 e 85. Lembro perfeitamente da Cruz Vermelha Portuguesa receber essas ambulâncias na altura. Portanto, tem aqui tudo desmontado, aqui os plásticos até então, em muito mau estado, ser lavados e polidos. Já tenho lá aqui tudo, tudo em peças, pronta para começar a decapá-la e começar a transformação. Aqui está a parte de baixo, nem está por dentro, como se podem ver, nem está má. Mas tem que levar aqui uns tratamentos de, de pintura. Portanto, falando na Cruz Vermelha. A Cruz Vermelha é o seguinte: eu estive a pesquisar e encontrei no, numa revista e fotos antigas. A Cruz Vermelha, além dos, das viaturas anteriores a estas. Penso que deve ter tido também, não sei há quantos anos uh, essas viaturas, não sei se existe ainda alguma, alguma coleção privada ou coisa assim. Isto era um A Ford Modelo T, que a Cruz Vermelha chegou a utilizar. E isto foi um, uma miniatura que eu encontrei, só que não tinha aqui estas janelas laterais atrás. Eu aqui as tive que fazer para aproximar, mais ou menos, ao modelo da época 1912 até 1924. Por aí, portanto, como estamos a falar da o vermelha, este começou comecei com esta tenho este Mercedes aqui que é o Unimog da Cruz Vermelha também e se penso que esta viatura devem de utilizar mais eh, em caso de, de para desportos coisa assim uma viatura de apoio em desportos por exemplo como o Paris Carne, não sei se essa Cruz Vermelha entra e se não e ainda não pesquisei a respeito disso, mas tem este modelo aqui também foi transformado por mim. E agora, como podem ver, a Mercedes já faz parte de uma longa história é, em Portugal. Portanto, a Mercedes, está a 190, foi utilizada também pelo exército português. Este filme dele também transformado por mãe da, da MaxRbox. Estava em um péssimo estado. Foi tudo recuperado e transformei na ambulância do, do exército português. Também chegou a utilizar estas viaturas. Aqui temos os bombeiros. As corporações de bombeiros normais também usaram da Mercedes. Penso que deve haver muitas em, em museus de, de bombeiros, as corporações que têm, têm guardadas, não? que restauraram e têm em museu. Isto são uns excelentes carros para a época, isto era mesmo topo de gama. E mais uma vez aqui, esta também, que era da Polícia. Até a altura de, dos anos de, de 70 por aí, na altura da revolução de 25 de Abril ainda eram estas cores que se usavam, que eram o cinzento e o azul, esta também foi transformada por meio. A polícia a seguir ao 25 de abril ainda chegou a usar elas, mas já com as mudanças nas cores, já passou para o branco e o azul. Foi mais uma também transformada por mim. Tá muito bom. Depois temos a polícia aqui também a servir nos carros de patrulha, também chegaram a usar. Na altura de, dos anos, até, até mudarem de cor, nos anos 70, também. Portanto, como podem ver, a Mercedes fez parte das instituições portuguesas por, por muitos anos. Ainda hoje se utilizo a Mercedes, mas já é no, noutras, noutras classes, já é noutros serviços. Não como uh, carros Patrulha nem mas para, outro, para outros meios. Como podem ver. O objetivo agora então é transformar esta aqui. Que é os próximos passos a dar. Serão a transformação desta aqui. Pronto. Como podem ver. Está prontinha, desarmada e pronto para começar. Portanto, eu vou fazer isto em, em 3 ou 4 vídeos. Vou fazer por etapas para que possam ver o, a evolução do, dos trabalhos. Ainda ir tirando algumas fotos também para publicar. E vamos esperar que, que isto corra tudo bem. É só isso. E eu conto com, com todo o pessoal aí desse lado que, se gostarem do vídeo, que este é o primeiro do, de uma série de 3 ou quatro ou cinco depende do, do trabalho que vai demonstrar ao longo do, da preparação dela, que deem o like no, no vídeo. Se não é subscrito no canal, subscreva o canal. E ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos que vão sair referentes a este trabalho que eu vou começar a fazer com a transformação de, desta Ambulância Bona, uma Mercedes que era é para transformar na Ambulância da Cruz Vermelha portuguesa, claro. Fico a contar convosco, não se esqueçam, like, subscrevam o canal. E clique no sininho para receber as notificações. Ok? Para receber os próximos vídeos. E acompanhar a transformação de, desta ambulância bona. A todos. Muito obrigado. E até o próximo vídeo. Tchau.